Estamos de volta e mostramos aqui no Vida no Campo recentemente uma reportagem sobre Compost Barn. Vocês lembram? Pois é, nessa matéria conhecemos a Gabriel, de 12 anos, que fez o maior sucesso em todo o Brasil, por seu conhecimento técnico na área. E especialmente ao mês das crianças, você vai conhecer de pertinho a história dele. Vamos ver. Estamos em Bela Vista de Goiás, município que fica a cerca de 50 quilômetros de Goiânia. A cidade tem aproximadamente 25 mil habitantes. A agropecuária é a principal economia aqui. Aqui na Fazenda Califórnia, que fica a 13 quilômetros da cidade, mora o Gabriel, de apenas 13 anos. O dia a dia dele, em alguns momentos, é igual de qualquer pré-adolescente. Acorda cedo, vai para a escola, joga no celular, entre tantas outras atividades. Mas nas horas vagas, a diversão dele é outra: ajudar o pai na fazenda da família. A paixão desse garoto começou cedo. Aos 3 anos, ele já queria seguir os passos do pai. Desde pequeno, quando eu via meu pai sempre no curral, sempre lá por perto, e eu comecei a achar interessante. Desde mais ou menos 3 anos de idade, eu já interessei pelo assunto. E o Gabriel lembra bem das atividades que o pai fazia naquela época. Mesmo pequeno, ele já queria colocar a mão na massa. Eu lembro que meu pai ficava no curral, anotando alguma coisa das vacas. E eu queria também. Eu falava: pai, deixa eu também, por favor. Aí falou: calma, filho, você ainda é um pouquinho pequeno, vamos com calma. E aí logo já comecei a anotar tudo, já controlar tudo das vacas. Ele ajuda nos finais de semana, mas nas férias, quando tem mais tempo livre, é aqui na fazenda que o Gabriel gosta de passar a maior parte do tempo. No escritório, os dois definem juntos quais tarefas vão fazer ao longo do dia. Aí tem que ficar atento também a essa bezerra aqui, os dias que tem que repetir medicação, né? Certinho. O Gabriel já lida bem com o gado. Ele mesmo busca as vacas e conduz elas enquanto o pai espera na sala da ordenha. Ele anota a quantidade de leite e está sempre atento a tudo que é feito na ordenha. Rafael conta que desde pequeno o filho sempre mostrou interesse pela fazenda. Queria participar de tudo. As fotos de infância mostram bem isso. Olha o Gabriel aí perto do bezerrinho. O Gabriel começou dos 2 para 3 anos de idade. Sempre quando eu estava aqui por perto, ele sempre queria acompanhar, mal andando, mas estava perto. Aí sempre quando podia, eu sempre estava trazendo ele para uma ordenha, um ou outro, uma bezerrinha, para ele estar perto. E sempre está junto agora, não me deixa para nada. Sempre que eu estou aqui, ele está junto comigo. Apesar da pouca idade, o Gabriel já tem responsabilidade de gente grande por aqui. Ele é a quinta geração da família que futuramente vai assumir as responsabilidades da fazenda. E não é à toa que ele já escolheu a profissão que vai exercer daqui a alguns anos. Eu quero fazer medicina veterinária e cuidar daqui. Porque no momento o veterinário aqui da fazenda é meu tio. E aí quando eu me formar, eu vou pegar esse espaço. O pai admira e tem orgulho do filho querer dar continuidade ao negócio da família, que é a pecuária leiteira. Rafael vê que toda essa dedicação do Gabriel vai ajudá-lo muito. Ainda mais nessa fase de transição, onde os jovens têm muitas dúvidas de qual caminho seguir. O que mais você escuta é os colegas falando que os filhos não querem seguir a atividade do pai, que é muito sofrido, é trabalho do dia a dia, assim, é muito estressante. E a rentabilidade não é tão grande, a gente não é tão valorizado assim. E saber que ele quer isso e quer ser um veterinário e tomar, assumir a fazenda futuramente, isso aí pra gente só tem que agradecer. Apesar de toda a paixão pela fazenda e pelos animais, a prioridade na vida do Gabriel são os estudos. E o pai é o maior incentivador. E a primeira coisa é a escola, né? É o estudo dele, ele indo bem na escola, indo bem nos estudos lá. Sempre ele vai estar aqui, que é a segunda coisa que ele mais gosta, isso aqui.
Então, ele tem nota boa, está respondendo muito bem. Então, sempre tem uma premiaçãozinha de uma bezerra, quando vai bem na escola, sempre dando algum agrado, alguma premiação para ele por estar se esforçando nisso também, sempre incentivando ele a estudar também. E o garoto sabe separar bem as coisas, tudo no seu devido tempo. A rotina de estudos é intensa e ele se considera um bom aluno. Os estudos eu não posso deixar de lado de jeito nenhum. Graças a Deus, eu me considero um menino muito estudioso. Vou muito bem na escola, realizo todas as atividades propostas que as professoras propõem. Tiro nota boa nas avaliações e na média final do boletim também, graças a Deus, é bom também. A parceria entre pai e filho é fiel. São amigos e companheiros inseparáveis. Estão sempre juntos. O paizão coruja sabe que o Gabriel terá um futuro promissor, o que é um motivo de orgulho. Fico muito orgulhoso. Sinal que, ao menos um pouco, a gente está fazendo certo, né? Dele estar sempre junto, querendo sempre dar o palpite dele nas coisas. Tem o gadinho dele, está sempre querendo melhorar também. E tem uma mentalidade diferente da minha, que vai agregar bastante no futuro aí da atividade. O Gabriel é apaixonado pelas tarefas da roça. Gosta de ajudar o pai, mas não deixa de brincar, estudar, curtir a vida. Assim como toda criança deve ser.